Olá, minha gente do canal do Átila Borborema no YouTube. Hoje vocês vão conhecer comigo um pouco do Jardim Zoológico do Parque de Diversões Beto Carreiro World, em Penha, município do litoral norte do estado de Santa Catarina. Vem comigo! Esse é o Jardim Zoológico do Parque de Diversões Beto Carreiro World, no município de Penha, no litoral norte do estado de Santa Catarina. Aqui atrás, cinco belíssimas girafas, cinco exemplares de girafas. O Parque do Beto Carreiro World é de dezembro de 1991. Mais especificamente, 28 de dezembro de 1991. Como eu disse, eu estou aqui na área das girafas. São cinco lindíssimas girafas aqui aos fundos. Aqui está a área que abriga uma das maiores paixões do Beto Carreiro World, o zoológico, destinado à proteção, amparo e conservação de centenas de espécies de animais. Aqui o visitante pode ver de perto girafas, elefantes, leões, onças, aves de várias naturezas e muitos outros animais raros provenientes de diversos lugares do planeta. Entre tantos animais, o visitante encontrará áreas específicas para determinadas espécies, como a ilha dos babuínos, a passarela dos tigres e o serpentário. Atualmente, o zoológico do Beto Carreiro World abriga cerca de 2 mil animais. Muito mais que um lugar destinado à proteção, se realiza um importante trabalho de conservação de espécies em extinção. Logo na entrada do zoológico, conhecemos o mamífero mais alto do planeta, porque neste espaço abriga-se uma família de girafas. A girafa trata-se de um animal terrestre em extinção e o mais alto da Terra, o que lhe permite comer as folhas de árvores mais altas. Este espaço em Beto Carreiro foi o primeiro zoológico do Brasil a reproduzir a espécie em Santa Catarina. Exatamente assim, os primeiros filhotes de girafa a nascerem no Brasil sob cuidados humanos, surgiram aqui no mundo animal do Beto Carreiro World. A primeira girafinha nascida aqui no dia 21 de abril de 2021 chama-se Catarina, em homenagem a este belíssimo estado brasileiro, Santa Catarina. A bebê girafa nasceu medindo 1,80 m de altura e pesando 70 quilos e chegou ao mundo impressionando a todos. As girafas são grandes maratonistas, chegando a correr uma velocidade superior a 50 km por hora. As girafas também são herbívoras, se alimentando não só de folhas, como de caules, flores e frutos. Embora a girafa se alimente de uma grande diversidade de plantas, a preferência delas é pela acácia. As girafas capturam o alimento utilizando o lábio superior e a língua, que tem cerca de 50 centímetros de comprimento. O zoológico Beto Carreiro World também já registrou nascimentos de chimpanzé, macaco-prego, tamanduá-mirim, tamanduá-bandeira e várias espécies de aves. Além dos animais que já nasceram e nascem no zoo, de tempos em tempos, o mundo animal do Beto Carreiro adquire novas espécies, como a girafa pequena que chegou no parque ainda filhote e os leões brancos trazidos de um criadouro da África do Sul. De pernas longas e pescoço comprido, a girafa é um dos animais que mais encanta adultos e crianças, porque se destaca como o mais alto animal do mundo. O macho, geralmente maior que a fêmea, pode chegar a 5 metros e 50 centímetros de altura,
e a pesar em torno de 1.200 quilos. Já a fêmea pode alcançar a estatura de cerca de 4 metros e 60 centímetros e chegar a pesar 830 quilos. A longevidade desse animal é de cerca de 25 anos. A girafa é um vertebrado de grande estatura, possui um grande coração, que pesa cerca de 11 quilos, e um pulmão capaz de reter cerca de 55 litros de ar. Estou aqui interagindo com as girafas. São 5 girafas neste local aqui, no Jardim Zoológico do Parque de Diversões Beto Carreiro World. Aqui atrás, como eu disse, 5 belíssimos exemplares de girafas. É um dos animais que é a atração principal das crianças no zoológico e dos adultos também. São 5 girafas. Essa aqui é uma fêmea e aparentemente é a mais mansa, é a que mais se aproxima da cerca para interagir com o seu público. Outra grande atração do mundo animal do Beto Carreiro são os tigres brancos, uma das grandes paixões do cowboy Beto Carreiro. Para chegar até aqui, basta acessar dentro do zoológico a passarela dos tigres. Nesse setor é onde ficam os tigres e onças pintadas do parque. Por aqui, a família desses felinos é grande. Um fato curioso é que o mundo animal do Beto Carreiro foi o único a conseguir unir tigres no mesmo recinto. Com isso, se teve aqui o primeiro nascimento de tigres brancos do Brasil. Tigres brancos, também reconhecidos como tigre real de Bengala, são animais extremamente raros de serem encontrados. A espécie apresenta uma característica genética chamada leucismo, que possuem pelagem branca, todavia não são albinos. Além disso, todos apresentam uma pequena pigmentação de faixas escuras, imitando os tradicionais gatos domésticos tigradilhos. Em cativeiro, eles sobrevivem em média 25 anos e a gestação é de 100 dias. A genética é a mesma da dos gatos domésticos. Cada fêmea pode gerar até 4 filhotes por gestação. Todas as áreas foram planejadas com o intuito de simular o habitat natural dos animais, de forma a facilitar a adaptação e o bem-estar deles. O visitante pode ver e admirar de perto os mais fascinantes animais e muitos outros de várias espécies de diferentes locais do planeta, que vivem aqui com tranquilidade. A partir da lanchonete Boca do Leão, se acessa a Área dos Leões, conhecido também por Mirante do Leão. Os visitantes podem subir até aqui e ter uma paisagem privilegiada do parque. A área conta com uma passarela elevada que permite observar com facilidade e segurança os animais em seus recintos. Do Mirante do Leão, além de fazer belas fotos, você precisa ter sorte para encontrar os leões dispostos para se exibir para sua lente. Outra atração aqui do mundo animal do Beto Carreiro World são seus elefantes, os maiores animais terrestres da atualidade, pesando entre 4 e 6 toneladas e medindo em média 4 metros de altura. Pode levantar até 10 mil quilos. As suas características mais distintas são as presas de marfim. Os elefantes são animais herbívoros, alimentam-se de ervas, frutas e folhas de árvores. Dado o seu tamanho, um elefante adulto pode ingerir entre 70 e 150 quilos de alimentos por dia. Quando na selva, as fêmeas vivem em manadas de 10 a 15 animais, lideradas por uma matriarca, compostas por várias reprodutoras e crias de variadas idades. O período de gestação das fêmeas é longo, dura de 20 a 22 meses, assim como o desenvolvimento do animal, que leva anos a atingir a idade adulta. Os filhotes podem nascer com até 90 quilos. Os machos adolescentes tendem a viver em pequenos bandos e os machos adultos isolados,
encontrando-se com as fêmeas apenas no período reprodutivo. Devido ao seu porte, os elefantes têm poucos predadores. Os elefantes vivem cerca de 60 anos e morrem quando seus dentes molares caem. Embora o Beto Carreiro já registrou casos de duas elefantes de circos que se aposentaram e vieram descansar aqui, que duraram 67 anos. A última com essa idade faleceu em 2021. Uma das áreas de maior interatividade com os animais dentro do zoo é o mundo mágico das aves. Os visitantes podem entrar no recinto ao mesmo tempo em que as aves se alimentam, dormem ou voam. A área imita o ambiente natural em que os pássaros vivem. Nascido junto com o Parque do Beto Carreiro World, no município de Penha, no litoral norte de Santa Catarina, o Jardim Zoológico do Beto Carreiro foi uma das primeiras áreas criadas dentro do Parque de Diversões. E hoje é um dos locais mais modernos e adaptados do lugar. O zoo foi criado principalmente por causa da admiração que Beto Carreiro tinha pelos animais. Na época, animais como tigres, ursos e leões ficavam em áreas de exposição, além de participarem dos shows. Atualmente, não existe mais este tipo de apresentação, porque, com o passar do tempo, se visou cada vez mais o bem-estar animal. O zoo passou por transformações, os recintos foram reformados e chegaram novas espécies. São mais de 1.000 aves, mais de 200 mamíferos e mais de 100 répteis. Todos eles vivem em áreas que simulam o habitat natural e contam com alimentação balanceada, além de terem uma equipe de profissionais especializados entre biólogos, veterinários, auxiliares e técnicos.